No, de hecho este nos queda de paso. No, ese que está en el... Es el ejecutivo. De hecho ves edificio amarillo, lo vamos a ver ahorita. Localizer and land capture. Aeromexico 014 established in Dallas. Aeromexico 01 Sound, contact ready, tower 135, Bit Maucho. 125. Mantém o centro da barra. Pergunta para o Bravo, para informação da guarda. 2500. Decolagem, sua posição 39 que ainda está ocupada, tá ok? Sem problema. Muito obrigado. Bom dia, what is time Mexico 01? Hello, Aeromexico 014, bom dia. Aqui é Durando 9 right, leader 090, degrees 5 knots, 2101. Dear Jedi, Aeromexico 01. Thank you, Alonso 413 for the call 09 alarm, window 040, degrees 7 knots. Thank you, Alonso 120, passo 5 tem um mongo. 204, obrigado, eu tenho pássaros aqui a 500 pés acima. Obrigado pela informação. Não 3564, bom dia. Bom dia também. Estamos autorizados. No, es 25. Es ready. Lo que pasa es que no puede, tiene un problema y no puede. Pero es cabin ready, ya lo hablé con las órdenes. Lap steady. Lap steady. Lap steady. Landing checklist complete. Confirm. 1000. Minha posta de bola está tendo uma forma de barco na cabeceira ou ponto. Aqui o vento de 080 não autorizou a decolagem da 09 esquerda. Estava a decolagem também atenta a ponta. Gente, Rancho 41 departure 12045. Estamos autorizados. 12045. Bom dia. Bom dia. 500. 400. 300. Approaching minimums. Minimums. 200. 100. 50. 40. 30. 20. 10. Speed breakup. Reverse normal. Aeromexico 014, clear cross 189 left on the other side, contact ground on spot level. Clear to cross 09 left and 217 Mexico 01. 3554 a 3100, Clear right, está despegando aqui. Obrigado, eu quero para boa noite. Vai ter as duas respostas para o cruce.
YouTube. 188.0. Gracias. Y estamos autorizados a cruzar. Sí. Clear right. Bien, más. Y vamos a la 4. ¿Qué velocidad por itinerario? Por Totalmente. itinerario 13:55. Clear right. Está este. ¿Qué dices? Virginia, Sao Paulo, San Francisco, 014, November. Onze horas, vai cruzar load 4, sentido táxi vai a Alpha India, distante 405. Alpha India, clear right. Era puro 777. Sí, claro. Hay que decirles que están equivocados, pero México está deshaciendo de ellos. Paulo Guarulhos, boa, Ese es un problema. na ponte 357. Chilena 352, bom dia, autorizado, reportagem. Alô, Azul, 6935 para o táxi, KB89, autonomia 2h35 até HT. Azul 6925, ingressa Alfa e Golf, no ponto de espera na esquerda, torre no 352. Alfa e Golf, no 352 no ponto de tela da partida. Azul, 9. Vamos, Guarulhos, no 7450. 402, não deu, estamos em 14 técnicos. Gol 7450. Agora apenas ingresso no 777 no espaço, mas no máximo uns 2 minutos. Já eles chamam para o puxamento. Conta Gol 7450.